a vida é assim mesmo, mano. A vida a gente tá meio pra lá, tá meio pra cá, tá ligado? Por isso que a gente tem que aproveitar a vida, ser feliz, né? Não interessa o jeito, cada um do seu jeito, né? Uns é bebendo brita, uns é bebendo cerveja, cada um do jeito. Não importa o método, não importa o resultado. O importante é aproveitar cada minuto da vida como se fosse o último. Eu, cada noite que eu rodo, ô noturno, cada noite que eu rodo, eu vivo ela com o mesmo entusiasmo como se fosse a primeira, cara. Na moral mesmo, tem que aproveitar a vida, velho. Sabe por quê, cara? O tempo não volta, não. O tempo não volta. A única coisa que volta é a vontade de voltar no tempo. Você não tá entendendo, cara. Tá vindo aqui pra Curitiba. Eu tô primo do caminhoneiro e falei, para aí, que eu tenho que me desculpar. O motorista parou e eu conversei com eles. E eles me deram, eu disse que eu tava com a dor dentro de cabeça. Teve tanta pressão. E eles me deram lá um negócio que tinha uma corujinha desenhada. Eu perguntei, o que é isso? Ele disse, não, que é pra você melhorar a cabeça. Aí eu tomei logo dois. E tô aqui, cara. Tem medo mais de federal, não tem medo de Sérgio Moura, não tem medo de porra nenhuma. Muito louco, e agora eu quero ser caminhoneiro. Meu negócio agora é dirigir caminhão e fazer horário. O mundo tá dominado por as forças alienígenas. A gente já faz que bota nas drogas depois da meia-noite. Sabe não, meus povo, viu? Tô ligando não, boca boa. Quem manda no mundo é nós, fique tranquilo. Então, maninho, é nós aí novamente aí, botando pressão aí na TV Brasília, em busca aí de mais um carrego, descarregue, trazendo aí a Cristalzinha pra conhecer o negócio de Belém do Pará. Eu sei como é que é nada, pensou aí juntamente a Cristal, é nada, trouxe a Cristal pra ver o exterior.